Hoje vamos falar de percevejo marrom da soja. Essa praga que é tão importante e, claro, tem muitos nomes diferentes, de forma comum a gente chama de fede-fede, Maria fedida, mas o nome científico é Euquistuzeros. Eucisto zeros, porque daí não vai mudar. No mundo, esse é o nome científico desse percevejo. O João é aluno de biologia e hoje vai mostrar para nós, na prática, as características que são específicas do percevejo marrom da soja. João, o que nós temos aqui hoje no laboratório como amostra? Então, hoje a gente tem o ciclo de vida completo do percevejo, desde dos seus ovos, que é assim que ele se desenvolve como embrião, desde o primeiro, terceiro, quarto e quinto instar, até o indivíduo adulto, que é como ele permanece depois de passar por toda essa metamorfose, e como ele vive, e é a parte que, no caso, que danifica o soja como a forma dele em praga. De ovo até adulto, quantos dias? Então, em média, para um indivíduo se chegar à fase adulta, ele leva de 40 a 45 dias. Depois de 45 dias, ele permanece vivo, em ambientes favoráveis, com alimento e tudo mais, até 100 dias, bem tranquilo. Ele é um inseto Bastante. bem resistente e é por isso que ele se tornou uma praga no cultivo de soja aqui no Brasil, né? Assim como em todo o resto do mundo. Mas quando a gente fala em praga na soja, ele representa, e que nível de dano? Qual a importância dele para a cultura da soja? Então, como esse ambiente é muito favorável para sua reprodução, ele está numa das principais pragas desse meio, tendo em vista que os diferentes estágios de vida dele atingem diferentes partes da planta, bem como as ninfas, que são a parte do indivíduo mais jovem, ele atinge a haste e o caule. E o adulto, ele atinge principalmente as vagens do soja, que é onde causa principalmente maiores danos. Em que fase da cultura? Então, desde do começo, quando o soja Sempre. nasceu ali, se tiver percevejo, ele já vai estar danificando. Porque como ele é um inseto sugador, ele tem um aparelho bucal em que ele consegue sugar o nutriente da planta em seus diferentes estágios de vida. Desde que a planta está uma planta saudável, ele vai conseguir se nutrir dela. Falando em aparelho bucal, você consegue mostrar para nós esse aparelho, Vamos ver esse se a gente formato? pega um aqui. Ó, aqui, ó, a gente tem a cabeça do inseto, que é essa parte mais de baixo, e o aparelho bucal ele está aqui dobrado por baixo. Agora, como não tem nenhum se alimentando, a gente não vai conseguir ver. Mas ele é como se fosse um canudinho. Quando a gente vai tomar alguma coisa com canudo, é exatamente como ele faz para se alimentar. Tá embaixo da Tá cabeça. por baixo da cabeça, exatamente. O aparelho bucal fica na parte de baixo da boca, né? E daí, como ele fica sempre virado para baixo, dificulta a visualização. Aqui, ó. Essa parte aqui, ó, é o aparelho bucal dele, ó. Esse Entendi. Que parece canudinho uma perna. que parece, pode ser confundido, porque tem a mesma disposição no corpo, né? Os dois são alongados, só que o aparelho bucal sai da frente da cabeça. Entendi. Da fase de ovos, o ovo dele é grande. Ele E é sempre essa comparado cor? Amarelo? Então, esses ovos, eles ficam bem amarelados, dá pra gente pôr aqui no local, ter uma definição. Logo quando, no caso, a fêmea bota no ambiente. Então, quando a fêmea botou o ovo no ambiente, ele é dessa cor. Quer dizer, então, que aqui o embrião ainda não está tão maduro. Ele está começando a se desenvolver. Esse ovo ele tem uma membrana rígida que permite baixa troca com o ambiente. Então, ali o embrião vai começar a se desenvolver e próximo da eclosão, esse ovo ele vai ficar mais alaranjado, puxando para um marrom mais claro, que daí indica que o embrião já está pronto para a eclosão, para surgir um indivíduo jovem. Uma fêmea vai colocar quantos ovos? Ah, isso é bem variado, porque como depende muito da nutrição dela, então a gente não tem uma estimativa assim, uma pode pôr tanto e outra Não é um pode número pôr tanto, não é um exato. número exato. E pode existir a possibilidade de. Fica tão bonitinho em fileirinha. Existe a possibilidade de eu encontrar na natureza colorações diferentes.
Sim. né? Ou seja, eles podem estar em fases diferentes ou podem estar talvez inférteis. Isso, com certeza. Pode estar. Pode ser que uma coloração mais escura, puxada para um cinza, quer dizer que a nutrição do embrião dentro do ovo não está tão adequada. Porque o que a gente interpreta como uma boa nutrição? Uma coloração mais vistosa, que é o que caracteriza o indivíduo, né? Como a gente pode ver, ele tem coloração desde um amarelado para o mais amarronzado e um marrom meio escuro na fase adulta. Então, fugindo desse tipo de coloração, a gente já interpreta como um embrião que ele pode possivelmente ser infértil. E aqui no terceiro Insta, vamos dar uma olhadinha Então, nesse depois que formato. o depois que é que o que o ovo é depositado no ambiente, depois de aproximadamente 10 dias, o indivíduo está desse tamanho. O que que a gente pode observar? Ele já tem uma massa corporal mais vistosa, ele já tem uma biomassa significativamente para o corpo dele, ele já tem todas as partes do corpo bem desenvolvida, bem como a cabeça, a antena para sentir o ambiente, as pernas locomotoras, tudo isso já está bem desenvolvido dele. Então ele já está apto a buscar alimento e a buscar a sua sobrevivência. Então esse é Nessa o. fase, com esse tamanho, já está causando dano. Já está causando dano. Mesmo que minimamente, se encontrar uma população grande do inseto no soja, ele já vai começar a causar dano. Mesmo que pelo tamanho dele pouco, mas né, mesmo tendo pouco tamanho, mas sim grande quantidade, o dano é E o considerável. problema não é só o que ele suga, o problema é a lesão que ele Exato. abre, que abre portas para fungos, para bactérias, para outros patógenos, Com né? certeza. Gente, só para colocar na mão e comparar, a ninfa com 10 dias é muito pequena, é muito pequena mesmo. Parece uma pulguinha. Depois que ele passa do terceiro insta, ele vai para o quarto insta. O quarto insta leva de 17 a 20 dias após a eclosão do ovo. Então aqui a gente pode ver, vamos localizar um aqui, que ele já teve um aumento da biomassa, agora começa a surgir características novas. A gente pode ver nessa parte dorsal em que aparece o surgimento das asas. Porque no em instars passado, ele ainda não tinha essa desenvoltura. Ele ainda só tinha uma massa corporal vistosa que garante para ele uma melhor adaptação ao ambiente. Depois do terceiro insta, do quarto insta para frente, a gente já consegue notar que vai começando a desenvolver as asas, e aqui no quarto insta ainda não, mas a desenvoltura do pronoto, que é o que caracteriza um indivíduo adulto. Aí após esse quarto insta, em 30 dias, a gente já tem um indivíduo de quinto insta. Então aqui, ó, a gente pode observar bem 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 definido a diferente a formação. coloração. Ele começa a aumentar de tamanho, consequentemente, após fazer equidise, após aumentar a biomassa. E agora a gente já pode ter uma definição mais clara de onde está sendo a formação da asa, que é essa parte aqui, digamos que tem uma outra textura que a parte do abdômen. Então, depois da formação das asas, a gente começa a notar também essa parte mais lateral para trás da cabeça, que é a formação do pronoto. Então, tem um pronoto levemente desenvolvido, que é o que a gente pode caracterizar um indivíduo de quinto insta. Depois de mais uns 15 dias, aí ele passa de um indivíduo jovem para um indivíduo adulto. O indivíduo adulto, quando ele chega nessa fase, ele já não apresenta mais mudança significativa. Além de, claro, o pronoto, que é essa como se fosse um espinho na lateral. Vou pegar um aqui, tá mais parado. Aqui, ó. Essas estruturas aqui caracterizam um indivíduo totalmente adulto. E também a formação completa das asas, que recobre toda a parte dorsal do abdômen. Esse indivíduo, ele já está bem adaptado no ambiente, ele já tem Aparelho uma. bucal. Exatamente, o aparelho Ah, bucal olha que ali dobrado. show, bem dobradinho. Esse indivíduo ele já está bem adaptado ao ambiente, ele já tem uma biomassa considerável, então ele já consegue, no caso, como ele está presente na cultura do soja, causar um dano na plantação que às vezes pode ser irreversível se não controlado com antecedência. O que caracteriza um aparelho bucal sugador? Em forma de canudo, basicamente. Canudo. Todo inseto que ele tem a modificação da boca, da mandíbula, da maxila, toda essa modificação em um tubo é o que caracteriza um aparelho bucal. Assim como as borboletas, insetos como mosquito também tem esse tipo de aparelho bucal. Eles são todos insetos que têm essa modificação
tanto na articulação da boca como na maneira como ele se alimenta, né? Por ele ter um aparelho bucal sugador, ele se alimenta exclusivamente de uma matéria mais líquida. Os nutrientes têm que ser essencialmente líquido para garantir a sobrevivência, porque, consequentemente, ele não vai conseguir mastigar uma parte sólida do soja, né? Mas ao mesmo tempo, tem que ser forte o suficiente para penetrar uma célula vegetal que tem parede, Isso, que é rígida, né? Muito É mais do que uma célula sem parede celular. exatamente. A ponta do aparelho bucal é como se fosse uma agulha. Então ele consegue penetrar nessa estrutura sólida e fazendo a sucção junto com enzimas digestivas que tem ali para ele conseguir tirar o máximo de nutriente que ele consegue no momento, né? O que é essa manchinha clara que ele tem? É uma Essa característica. É uma característica da espécie mesmo. Tipo, é a parte, no caso, como essa parte que é a parte dorsal, é a parte que recobre as asas. Então, quando ele abre as asas estão dobradas aqui por baixo. Daí a gente vê essas estruturas aqui, que são dobras das asas. Então, quando ele abre as asas se abrem para as laterais, fazendo com que ele garanta a mobilidade dele no ambiente, né? Sabe o que o pessoal mais antigo costuma falar? Isso aqui, ó. Olha que legal. Eles costumam falar que o percevejo, olhando de cabeça para baixo, ele forma Um um triângulo. triângulo, mas eles assemelham muito à imagem de Nossa Senhora Aparecida, Ah, sim. né? Os É bem antigos parecido. costumam muito falar isso. O percevejo que, olhando de costas, né, olhando Sim. ao contrário, tem É a parecido. imagem da Senhora Aparecida. Os antigos falam muito isso. O pessoal do campo, a gente vai comentar com eles sobre isso, eles comentam, né? Da imagem nas costas. É fácil confundir com outros percevejos, tem características que é bem exclusiva dele. Ele é Então, muito parecido existe algumas espécies mais específicas que atacam mais o soja, que no caso é esse. Tem o outro que é muito conhecido popularmente por percevejo de barriga verde. A característica que difere é que ele tem a parte da barriga verde. Então, tipo, esse aqui ele tem essa parte marrom e o outro tem a verde. E tem também um que tem uma estrutura corporal maior, que é o Nezara viridula. Ele é totalmente verde e ele é mais fácil da gente encontrar no meio urbano. Então, se a gente pega uma árvore assim específica, como a árvore que produz um fruto chamado ligustro, ele também está presente nesse tipo de ambiente. O percevejo marrom, ele já é mais difícil de se encontrar nesse tipo de ambiente. Ele é tem um hábito Agrícola, mais né? na, no soja mesmo, que ele consegue se produzir, ter melhor adaptação na vida, né? Como que eu sei diferenciar macho e fêmea? Então, o macho e a fêmea, ele tem uma diferença no posterior no abdômen. O macho, ele tem uma estrutura mais, como eu posso explicar, uma estrutura mais plana, e a fêmea tem uma estrutura mais pontiaguda, que facilita na ovoposição dela. Então, assim, na lupa é meio difícil de a gente ver, porque teria que pegar um inseto completamente parado e virar numa posição vertical para definir certinho, né? Mas a gente consegue fazer esse tipo de definição. É Muito basicamente o formato o do abdômen. formato do final do abdômen, da parte final ali, né? Onde ele faz a excreção e também a deposição de ovos na parte das fêmeas. É como muita gente pensa. Identificam animais, esse tipo, no caso de percevejo, pelo tamanho, o que é uma maneira errônea de fazer o dimorfismo sexual dele. Porque na nossa literatura a gente pode encontrar que esse percevejo ele pode chegar tanto a 9 milímetros como a 11. Então você pegar um indivíduo de 9 e falar que é fêmea, ele pode ser macho também, assim como um de 11 pode ser ambos. Então, ele tem essa variação de tamanho, e o que difere exclusivamente macho de fêmea é essa diferença no final do abdômen. A grande maioria é fêmea, como nas outras espécies. Isso depende mais de fatores genéticos também, né? Então, ali o ambiente Talvez também vai. ambientais. O ambiente ali que vai meio que definir essa O projeção, né? abdômen. Olha que legal essa imagem. Ah, pena que ele se mexeu. Nós não combinamos, né, com eles para eles ficarem Eles paradinhos. não seguiram o roteiro. Não seguiram o roteiro, para a gente conseguir mostrar um pouco mais esses detalhes. Mas deu para ver bem. O aparelho bucal deu para ver bem.
Ficou bem Deu legal. para entender, né, o que é esse bichinho aí. E que infelizmente tem uma importância econômica muito É, grande. exatamente. Nós falamos de queda na produção, de custos de produção, nós falamos em impacto em aumentar preço dos alimentos na nossa mesa. Sim. Então, quem está ou não relacionado diretamente acaba sofrendo os impactos de qualquer forma, Sim, porque exatamente. isso gera um maior custo para a produção e que acarreta ao final de todos os alimentos que vêm para nossa mesa. Sim. Porque alimentos à base de soja hoje não é só o óleo, não é só o farelo de soja, é alimentação humana, é alimentação animal. Então impacta em uma cadeia gigantesca, né? Porque é uma das principais commodities que a gente tem hoje no mundo, a Sim. cultura da soja. É, e como ele é uma praga de relevância considerável, a gente também visa no controle biológico dele, né? Que é como a gente trabalha. É inserir no habitat que ele vive um controlador natural, um patógeno que atinge a população e, consequentemente, faz com que o ambiente não seja tão prejudicado, né? Então, tudo isso são maneiras que a gente pode controlar e fazer com que os custos para a produção sejam reduzidos, tanto na maneira ali da próxima safra, como que vai estar o ambiente, como que vai estar os outros controladores dele, porque assim como todos os insetos, eles têm um ciclo de vida e um predador natural. Então, se a gente sabendo disso, fazer o controle e o manejo se torna muito mais fácil, né? Perfeito. Que aula, né, pessoal? Tomara que vocês tenham gostado. É um assunto em que a gente tenta falar sobre ele e ao mesmo tempo mostrar, porque particularmente eu acho isso muito bacana. Obrigada, João, Eu que pela sua agradeço. aula, pela sua presença. Há quanto tempo você trabalha com esses bichinhos? É, vai fazer uns 2 anos que a Uns dois gente anos. está trabalhando com O eles. dia todo vendo É percevejo praticamente o marrom da dia todo. soja. Mas você trabalha mais no controle biológico. Controle biológico. Foco no controle Foco no biológico dele. controle biológico. A gente tenta achar meios e metodologias para inserir patógenos na agricultura, né? Para fazer, a gente não tem a visão de tipo, ah, não, vamos cancelar o uso de produtos químicos, não, porque é até impossível pelo tamanho da Complementar. produção, mas é complementar, Complementar. Eu exatamente. maximizo a ação do controle químico utilizando o O controle controle biológico, biológico. assim como o controle alternativo também tem essa Isso, visão, né? Porque o que a gente visa? Quando uma população de praga está alta, só um controlador biológico, ele pode não ter tanta eficiência. Então, aí a gente entra com o químico como já é bem utilizado. Mas quando a população de uma praga está baixa, o químico ele muitas vezes vai deixar muitas brechas para outras coisas. Então, o controlador biológico que a gente trabalha, ele é uma ótima opção para esse momento. Perfeito. Em laboratório você cria como? A gente tem a criação no laboratório em potes, e que esses potes a gente tenta imitar o ambiente que ele vive, né? Com comida adequada, com uma dieta balanceada, com umidade, luminosidade, tudo controlado para ele se sentir como se ele estivesse no ambiente natural. Mas de alimento você dá o quê? Porque eu tô vendo que vagem de feijão? E não, essa vagem, vagem Ou normal. é vagem de É soja? vagem, é, é, essa vagem tem vagem de feijão, tem semente de soja, a gente costuma dar também amendoim, que Ah, amendoim, tem um pedacinho de tem um amendoim pedacinho aqui. de amendoim também. Tudo isso é para complementar, né? Porque no soja é o principal alimento dele. É, mas ele também come outras coisas ali que estão no chão, né? Tipo outras partes de planta. Então é tudo para tentar balancear o máximo possível. Esse abdômen mais. É, esse abdômen, esse final de Fino. abdômen aqui, provavelmente é uma fêmea, por essa estrutura aqui. E o aparelho bucal. E o aparelho bucal em forma de canudo, Tudo como esse foi aqui. comentado. E é grande. É bem significativa. Consegue Exatamente. atingir sistema condutor com Sim. muita facilidade, né? João, muito obrigada. Que Pessoal, espero que vocês agradeço. tenham gostado. Inclusive, se tiverem dicas, ideias de outros temas, de outros assuntos, que seja nesse formato bem prático e a gente puder trazer para vocês, podem nos indicar que a gente vai fazer o possível para trazer o melhor conteúdo a todos. Um abraço.